Pessoal, sejam bem-vindos a mais uma aula do curso Plano Perfeito. E hoje é uma aula muito especial. Nós vamos falar de um assunto bem especial e todas as coisas que nós vamos falar estão ou nas palavras dos profetas ou nas escrituras. Nada fora disso. E o assunto hoje é chamado eleição, um assunto muito Pouco falado na igreja, um assunto que gera algumas especulações. Então vamos tentar aprender sobre essa doutrina tão especial, ok? Então pedimos para vocês compartilharem, divulgarem a Central das Escrituras, se inscreverem e compartilharem é, com os seus amigos e irmãos nas aulas para que mais pessoas possam ser atingidas pelas doutrinas e pelo conteúdo tão bom aqui da Central das Escrituras. Então, a nossa aula hoje é sobre chamado e eleição. Primeiro vamos lá no GE, no Guia de Estudo das Escrituras. O que, que diz lá? Diz assim, Os fiéis seguidores de Cristo podem ser contados entre os eleitos que obtêm a certeza de exaltação. Esta vocação e eleição começa com arrependimento e batismo e se torna completa se prosseguir desbanqueteando-vos com a palavra de Cristo e perseverando até o fim. As Escrituras chamam esse processo fazer firme vocação e eleição também chamado de chamado ou vocação e eleição feito seguro. Continuando aqui. Então. Para a gente obter a vida eterna e exaltação, a Escritura diz o seguinte, lá em João 17,3: A vida eterna é esta, conhecer a Deus e a Jesus Cristo. Vida eterna para nós, membros da igreja, é a exaltação. Aqui está um gráfico dos possíveis lugares para onde podemos, as pessoas vão depois que ressuscitarem. Né? Tudo isso aqui é considerado salvação. Mesmo o reino celeste é um grau de, de glória, um grau de salvação. O grau terrestre também e o grau celestial também. E, claro, os filhos de per da perdição ou de perdição, eles não terão nenhum grau de glória, é, irão estar com Satanás e seus anjos para toda a eternidade. Não sabe-se o final, o destino dessas pessoas, o Senhor não os revelou. Mas os outros três graus de glória também é considerado salvação. Mas claro, para nós, santos dos últimos dias, e enfim, para todas as pessoas, o ideal é o reino celestial, que a gente sabe também que é dividido em três graus ou glória. Lá em Doutrina e Convênios, na seção 131, dos versos 1 a 4, explica isso. Diz assim, ó, na glória celestial há três céus ou graus, e para obter o mais elevado... Um homem precisa entrar nesta ordem do sacerdócio, que significa o novo e eterno convênio do casamento. E se não o fizer, não poderá obtê-lo. Poderá entrar em outro, mas esse será o fim do seu reino. E uma coisa importante, ele não poderá ter descendência. Então, irmãos, de acordo com a Escritura, o reino celestial tem três divisões. Não sabemos quais são as divisões 1 e 2. É, sabemos que numa delas irão os anjos, mas não sabemos mais detalhes sobre isso. Mas sabemos que o grau mais elevado é a exaltação, é o grau que nos interessa. E para obter esse grau, a Escritura diz que nós precisamos entrar na verdadeira ordem do casamento celestial. Tá? Se alguém tiver mais interesse em aprender sobre isso, tem um curso que eu fiz sobre o templo chamado A Casa do Senhor, deve estar disponível na, na Central das Escrituras, vai falar mais um pouquinho sobre o casamento celestial ou o selamento entre marido e mulher, que dá direito se forem fiéis à exaltação no reino celestial e aí sim eles poderão ter progenie. os outros não terão descendência. Sessão 77 de Doutrina e Convênios, é, as perguntas que o profeta Joseph Smith fez ao Senhor sobre o livro do Apocalipse, numa delas diz assim, no verso 9: O que devemos entender pelo anjo que subia do Oriente? No capítulo 7, verso 2 do Apocalipse. E a resposta do Senhor diz assim: Devemos entender que o anjo que subia do Oriente é aquele a quem é dado o selo do Deus vivo. Sobre as doze tribos de Israel. Portanto, ele clama aos quatro anjos que têm o evangelho eterno, dizendo: Não danifiqueis a terra, nem o mar, nem as árvores, até que tenhamos selado os servos de nosso Deus na testa. E se vós aceitardes, este é Elias, que haveria de vir para reunir as tribos de Israel e restaurar todas as coisas. Na verdade, é. Aqui a, a parte importante aqui deixa eu voltar aqui. É a parte importante é essa parte aqui. Ele tinha o selo do Deus, do Deus vivo para selar aqueles que irão para o reino celestial. E Elias também é um chamado. Então, muitos foram os Elias que vieram: né? João Batista, que restaurou o sacerdócio orônico, Pedro, Tiago e João, Moisés, Elias. Elias o profeta, Gabriel, Rafael e Miguel, todos esses vieram e entregaram chaves ao profeta José Smith. Ok? Então, é Elias, um dos profetas que veio, ele detinha as chaves do poder selador, que é esse Elias. Vou voltar aqui um pouquinho. Deixa eu só. Vou voltar um pouquinho. Esse Elias, que é Elias o profeta, que tinha. Deixa eu só grifar. Esse aqui, Elias o profeta, que tinha, que tinha as chaves do poder selador. Esse outro Elias tinha as chaves da dispensação de Abraão, que também é relacionado ao casamento celestial. E selar os servos, segundo o profeta Joseph Smith, da sessão. 77. Este selo significa chamado eleição feito seguro. Então é esse é o nosso tema hoje, tá? Sobre o chamado eleição feito seguro. E nós vamos tentar é, aprender um pouquinho sobre, sobre o que é isto, tá? O que é essa doutrina que é essencial para que possamos um dia sermos exaltados no reino de nosso Pai celestial. Então, para ser exaltado o que, que é preciso? Primeiro, receber um testemunho de Jesus Cristo, isso é evidente. Depois, ser batizado por alguém que tem autoridade. Depois vamos receber o Espírito Santo, aceitar chamados na igreja, magnificar o chamado na igreja, ser ordenado ao sacerdócio de Melquisedeque, receber todas as ordenanças do templo, fortalecer a fé vencendo Satanás e por último, é ser fiel até o fim. E aí então sermos selados pelo Santo Espírito da promessa. Só voltar aqui um pouquinho. Ser selado pelo Santo Espírito da promessa e, por último, receber o chamado eleição feito seguro. Esses são os passos. Claro, ali tem receber o testemunho de Jesus, tem fé, arrependimento, batismo, dono do Espírito Santo e assim por diante. E uma vida inteira de fidelidade até o final. E aí, então, nós somos selados pelo Santo Espírito da promessa e poderemos, então, receber o chamado eleição feito seguro. Esse ser selado pelo Santo Espírito da promessa, o que, que significa? O Santo Espírito da Promessa é o Espírito Santo que coloca o selo de aprovação sobre cada ordenança que é feita corretamente. E quando os convênios são quebrados, ele retira o selo. Na aula anterior, quando a gente falou da doutrina da graça, a gente falou um pouquinho isso, ser justificado pelo espírito, né? Quando a gente está fazendo o nosso melhor, o espírito então, ele atesta que nós somos aprovados, que nós estamos no caminho correto. O Helder Bednar falando sobre esse tema, ele diz assim: o Santo Espírito da Promessa é o poder santificador do Espírito Santo. Quando selado pelo Santo Espírito da Promessa, uma ordenança, voto ou convênio é selado na terra e no céu pelo poder selador restaurado pelo profeta Elias, Elias o profeta. Receber esse selo de aprovação do Espírito Santo é resultado de fidelidade Integridade e constância em honrar os convênios do Evangelho com o correr do tempo. Contudo, esse selo pode ser retirado devido à iniquidade e transgressões. Ser purificado e selado pelo Santo Espírito da promessa constitui os passos culminantes no processo de nascer de novo. Então, esse é um discurso do Elder Bednar. Claro. É, com a iniquidade, ele pode retirar o selo, mas se a pessoa se arrepender e retornar aos caminhos do convênio, o selo é colocado novamente. O profeta Joseph Smith ele explica da seguinte maneira: ele diz assim, após uma pessoa ter fé em Jesus Cristo, arrepender-se de seus pecados e receber o Espírito Santo pela imposição das mãos, o qual é o primeiro consolador, então continuar a humilhar-se diante de Deus, tendo fome e sede de justiça. E viver de toda a palavra que sai da boca de Deus. Ou então o Senhor em breve lhe dirá: Filho, tu serás exaltado. E aí ele continua: Quando o Senhor tiver provado completamente, souber que este homem está determinado, homem ou mulher, claro, está determinado a servi-lo em qualquer situação, então esse homem ou mulher encontrará seu chamado eleição feito seguro. Então será seu privilégio receber o outro consolador. Para um homem receber o outro o Consolador é ter Cristo aparecendo-lhe e ver as visões da eternidade. É só um, um parêntese aqui, né? Na verdade, o segundo Consolador, que é o Salvador Jesus Cristo, o primeiro é o Espírito Santo, ele é no tempo dele, da maneira dele, não quer dizer que é automático isso, né? Para as pessoas que recebem o chamado eleição, mas terão o direito do segundo Consolador. É. Doutrina e Convênios, seção 76, diz assim. Falando daquele né, que vencem pela fé e são selados pelo Santo Espírito da promessa que o Pai derrama sobre todos os que são justos e fiéis. Esses são os que são a Igreja do Primogênito. Esses são aqueles cujas mãos o Pai colocou todas as coisas. Esses são os que são sacerdotes e reis que receberam de sua plenitude e de sua glória. Falando daqueles que vão para o Reino Celestial na exaltação. Esses são chamados de a Igreja do Primogênito. Me convênios ainda. Sessão 93, versos 20 e 22. Diz assim: Porque se guardares meus mandamentos, recebereis de sua plenitude e sereis glorificados em mim como eu sou no Pai. Portanto, digo-vos: recebereis graça por graça. E agora, e agora, em verdade, vos digo: eu estava no princípio com o Pai, eu sou o primogênito, e todos os que são gerados por meu intermédio, isto é, todos os que se arrependem guardam os mandamentos, cumprem com as ordenanças, recebem, ele diz, todos que são gerados por meu intermédio, através da expiação, claro, recebem seu chamado eleição feito seguro. Eu coloquei entre parênteses, porque ele diz assim, são participantes da mesma glória e são a igreja do primogênito. Então, o que a escritura está dizendo? Que aqueles que são fiéis e guardam completamente o evangelho, são gerados. Por meio intermédio, o Salvador diz, através da expiação, eles são selados para a exaltação. E é um título que é dado a essas pessoas, são chamados de a Igreja do Primogênito, que não é a Igreja de Jesus Cristo aqui na Terra. ok? Então nós vamos depois falar um pouquinho mais sobre esses esses, esses temas. Okay? Outra escritura, estamos fazendo uma base doutrinária aqui para que a gente possa entender um pouquinho melhor outra escritura que é vital para entendermos é, como os homens são selados para a vida eterna e no verso 5 da sessão 131 diz assim a palavra mais segura de profecia significa um homem saber por revelação e pelo espírito de profecia que está selado para a vida eterna pelo poder do santo sacerdócio e depois, a escritura complementa. É impossível o homem ser salvo em ignorância. É, eu já vi muita gente, e talvez até eu mesmo tenha usado essa, esse esse último trechinho da escritura, né? falando que é impossível o homem ser salvo em ignorância. É verdade. Mas, especificamente nesse verso, é impossível o homem ser salvo em ignorância do que? Do seu chamado e eleição feito seguro, né? de que está selado para a vida eterna. Então, só relembrando, a palavra mais segura de profecia significa um homem saber por revelação e pelo espírito de profecia que está selado para a vida eterna pelo poder do santo sacerdócio. É impossível o homem ser salvo em ignorância do que Da palavra mais segura de profecia. É isso que a Escritura está dizendo, né? É impossível o homem ser salvo em ignorância deste, desta, desta ordenança, deste. Dessa doutrina do chamado eleição feito seguro. Outra base escriturística que nós temos é do Novo Testamento, né? em 2 Pedro, diz assim: Portanto, irmãos, é um desafio que o apóstolo Pedro está fazendo para os santos daquela época: procurai mais diligentemente fazer firme a vossa vocação e eleição, porque fazendo isto nunca jamais tropeçareis porque assim você será amplamente concedida a entrada no reino eterno de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, tá? Então, que o apóstolo Pedro também falando do chamado eleição ou vocação e eleição que são sinônimos, né? As palavras são as mesmas, significa a mesma coisa. Agora vamos então entender um pouco a terminologia, tá? A primeira que nós temos que entender é chamado. O que, que é ser chamado? Ó, chamado e eleição, feito segura. seguro. Então, o primeiro, chamado é a sua filiação à igreja de Jesus Cristo. Todos os membros da igreja, após serem batizados e confirmados, são então chamados ou convidados para entrar na igreja do primogênito. Ainda não é a igreja do primogênito, essa é a igreja de Jesus Cristo, dos Santos, dos Últimos Dias, o Reino de Deus na Terra. Então, ser chamado é ser um membro da igreja e Reino de Deus na Terra. É ser contado com os santos, isso é aceitar o Evangelho e receber o convênio eterno. Quem diz isso? Bruce Herman que está lá no comentário do treinado do Novo Testamento. Então, chamado foi a primeira, ser membro da igreja. Isso, então você já automaticamente já está sendo chamado para a exaltação, porque essa igreja não foi estabelecida para levar ninguém para o reino celeste nem terrestre, e sim para o reino celestial na exaltação. Segundo termo, eleição. Lema chamado eleição. É um testemunho pessoal da dignidade. Isto é, uma revelação concernente ao estado de uma pessoa perante Deus. De que a vida que está vivendo corretamente é aceitável a Deus. Esta é uma revelação pessoal à alma, pelo poder do Espírito Santo, de que estamos conduzindo a vida que é agradável ao nosso Pai Celestial. uma vez que nós tenhamos mudado nossas vidas através do processo do arrependimento até o ponto de sermos dignos de entrar no reino celestial então somos então eleitos para entrar na igreja do primogênito né? eu, eu costumo dizer nós na igreja somos é, pesquisadores da igreja do primogênito então ainda sobre a eleição é importante entender que mesmo após obter o vosso chamado eleição uma pessoa não está garantida a um lugar no reino celestial. Eles ainda devem perseverar em fidelidade até o fim. É somente após tornar nosso chamado eleição seguro que recebemos uma garantia incondicional. Tá OK? Então, nós aprendemos. Chamado uma coisa, eleição é outra, né? Podemos aliar isso com a aula da doutrina da graça, onde nós se estivermos Dignos de acordo com o nosso entendimento, nós estamos sendo é, justificados pelo Espírito. Ok? E a palavra mais segura é uma ordenança do sacerdócio. O termo chamado eleição feito seguro é o passo final em se tornar membro da igreja do primogênito. Os termos fazer seguro ou palavra mais segura ou selado refere se a uma ordenança do sacerdócio. Ponto final. Então, já aprendemos. Chamado, eleição, feito seguro, a palavra mais segura, né, que é a confirmação de que o nosso chamado e a eleição estão garantidos. E aí vem a confirmação através de uma ordenança do sacerdócio. Outra parte da terminologia, outra palavra, primogênito, igreja do primogênito. O que, que é a igreja do primogênito? É nada mais do que os membros do reino celestial. Todas as pessoas que são seladas para a vida eterna e entram no reino celestial tornam-se membros da igreja do primogênito. Tá? Só para a gente entender as terminologias. Né? Já falamos sobre chamado, eleição, feito seguro, igreja do primogênito e agora, segundo o consolador. É um dom de promessa, Jesus Cristo. O segundo o consolador, é um dom dado ao novo membro da igreja do primogênito. Como o Espírito Santo é dado para os novos membros da igreja terrena, o segundo Consolador é o Salvador Jesus Cristo. Então, resumindo, para a gente entrar na igreja de Jesus Cristo na Terra, né, nós precisamos, os passos, ser é fé, arrependimento, batismo, receber o dom do Espírito Santo, que é o primeiro Consolador. Tá? Esse é os passos para a gente entrar na igreja, no reino de Deus, e ser chamado. Né? ao entrarmos na igreja estamos chamados para a exaltação e para entrarmos na igreja do primogênito que é o reino de Deus no céu, precisa fé em Jesus Cristo claro, arrependimento viver de toda a palavra que sai da boca de Deus, testemunho da dignidade pessoal um testemunho pessoal de que você está digno, que o Senhor está contente com, com o seu desenvolvimento, claro, precisa das ordenanças do templo que fazem parte do chamado eleição e Está apto a receber, então, o dom do segundo consolador, que é Jesus Cristo. Então, aqui tem os passos para a gente entrar eh, na igreja do primogênito, isto é, receber a garantia de exaltação. Voltando lá à doutrina e convênios 1,35, que é o resumo dessa doutrina, vamos ler de novo, ó. a Palavra mais segura de profecia, isso é, entre parênteses, foi o que coloquei, né? Chamado eleição feito seguro significa um homem saber por revelação pessoal, pelo Espírito de profecia. Lembra que quem tem o um Espírito de profecia, lembra, pensa sobre isso, e que está selado para a vida eterna pelo poder do Santo Sacerdócio. Então, quando fala em poder do Santo Sacerdócio, significa uma ordenança. Porque é através das ordenanças do que se revela o poder do Sacerdócio, que nós podemos voltar à presença do Pai Celestial. Então, por exemplo, o batismo faz parte do poder do Santo Sacerdócio, as ordenanças do templo fazem parte. E claro, a escritura depois complementa. É impossível o homem ser salvo, isso é ser exaltado nesse aspecto, em ignorância desse chamado eleição. Então, pensa bem, são alguns termos, ó, por revelação, espírito de profecia e poder do Santo Sacerdócio. Então vamos lá, revelação, é uma confirmação espiritual. Lembra lá, tem alguns exemplos Enos, tem doutrina e convênios falando do profeta Joseph Smith, tá? Que receberam essa revelação pessoal, essa confirmação. Espírito de profecia. Revelação aos profetas, tem lá doutrina e Convênios 68, 12, vocês podem procurar sobre isso, e poder do sacerdócio, uma ordenança do templo, tem lá em doutrina e Convênios 84, 107, fala um pouquinho sobre isso, ok? Então, não queremos é, fazer nenhuma, é, vamos dizer assim, usar é, termos muito difíceis, nem né? é uma, uma explicação simples, e não queremos também fazer especulações, tá? A doutrina é esta. Olha o que, que o Elder Macon, que foi um apóstolo, né? Para aqueles mais novos que não, não tiveram a oportunidade de conhecer, ele eram um, um dos apóstolos mais conhecedores da doutrina. Tanto é que ele tem vários livros escritos sobre doutrina. Então ele diz assim: aqueles membros da igreja que devotam-se totalmente para a retidão, vivendo por toda a palavra que procede da boca de Deus, fazem seu chamado eleição seguro. O que é? eles receberão a mais segura palavra de profecia, o que significa que o Senhor cela sua exaltação sobre eles enquanto ainda estão nessa vida. Só se pode receber o chamado, é, só se pode confirmar o chamado eleição através do casamento celestial. A vida eterna não existe, não pode existir para um homem ou mulher solteiros, pois em sua própria natureza consiste na unidade familiar na eternidade tá então a última ordenança ou dizer assim a, a última ordenança que nós precisamos ter para depois receber o chamado eleição é o casamento celestial porque sem o casamento celestial não pode haver exaltação a gente já estudou sobre isso né que para obter o grau mais elevado um homem precisa entrar na ordem do sacerdotes, que é o casamento celestial porque os que forem para a exaltação serão deuses, pais e mães celestiais, sacerdotes e sacerdotisas, né? O Deus Altíssimo. Então precisa haver um casamento celestial. Agora, uma coisa importante, né? Algumas pessoas não terão a oportunidade de receber o seu chamado nesta vida, ou porque já morreram antes da, é, do evangelho estar restaurado, ou viveram em épocas em que não havia o evangelho na terra, né? É, assim como todas as outras ordenanças, batismo, vicário, todas as outras ordenanças vicárias, o chamado eleição também é uma ordenança que pode ser realizada vicariamente, ok? Então, isso pode ser nesta vida ou na próxima. O Senhor diz lá, Bem-aventurados os que são fiéis e perseveram, seja na vida ou na morte, porque herdarão a vida eterna. Tá? Então, muitos dos nossos antepassados que foram muito fiéis e que aceitaram o Evangelho e estão do outro lado do véu eles podem receber vicariamente essas ordenanças de exaltação e podem também obter sua exaltação no grau mais elevado que o Pai Celestial tem por isso fazemos as ordenanças por nossos antepassados e falando dessas pessoas né o, o, a Escritura diz na doutrina 76 onde fala da grande revelação dos graus de glória né Diz assim, estes são os que recebem, receberam o testemunho de Jesus, creram em seu nome, falando dos que foram exaltados, creram em seu nome e foram batizados na semelhança do seu sepultamento, sendo sepultados na água, em seu nome, e isto de acordo com o mandamento que ele deu. Para que, guardando os mandamentos, fossem lavados e purificados de todos os seus pecados e recebessem o Santo Espírito pela imposição das mãos daquele que é ordenado e selado para este poder. E os que vencem pela fé e são selados pelo Santo Espírito da promessa. Já falamos, né? O Santo Espírito da promessa é o Espírito Santo colocando o seu selo de aprovação naquela pessoa, dizendo que ela está justa, de acordo com. É, os julgamentos do Pai Celestial, e o que o Pai derrama sobre todos os que são justos e fiéis, estes são os que são a igreja do primogênito, estes são aqueles em cujas mãos o Pai colocou todas as coisas. E ele continua a Escritura E estes são os que são sacerdotes e reis, que receberam de sua plenitude e de sua glória, e são sacerdotes do Altíssimo. Segundo a ordem de Melquisedeque, que era segundo a ordem de Enoque, que era segundo a ordem do filho unigênito. Portanto, como está escrito, eles são deuses, sim, os filhos de Deus. Portanto, todas as coisas são suas, seja a vida ou a morte, as coisas presentes ou as coisas futuras, todas são deles, e eles são de Cristo, e Cristo é de Deus, e eles vencerão todas as coisas. Escritura muito clara. Então, reis e sacerdotes significa exaltação. É isso que, quando uma pessoa é selada no templo, ela recebe a promessa de que eles vão ser reis e sacerdotes, rainhas e sacerdotisas. Significando uma promessa, se eles forem fiéis, de exaltação. Voltando lá a Pedro. Que ele diz assim, portanto, irmãos, procurai fazer cada vez mais firme a vossa vocação e eleição, porque fazendo isso nunca jamais tropecereis. E aí o apóstolo Pedro dá as virtudes que uma pessoa precisa desenvolver para receber o seu chamado eleição. Então vamos ver quais são as virtudes. Primeiro ele fala fé. Lembra? Fé é acreditar junto com as obras. Depois virtude. E aí nós precisamos acreditar. Pense numa escadinha. Né? acrescentamos a nossa fé a virtude, a virtude é a ciência ou conhecimento, né? precisamos buscar conhecimento da doutrina. Aí temos que ser temperantes, pacientes, ter piedade. Essa palavra piedade ela tem uh, significados diferentes, mas no contexto mais do evangelho é tratar com respeito as coisas é, sagradas, isso é piedade no sentido do evangelho né? não é aquela piedade de você ter dó de uma pessoa, mas sim você tratar as coisas sagradas como sagradas e depois ele fala o amor fraternal é, esse amor fraternal seria o amor ao próximo é, lembra que nas escrituras a palavra amor ela tem quatro tipos de amor e, e às vezes nós em português falamos amor ao próximo e, e, e muitas pessoas confundem, né? Que é impossível você amar às vezes o, uma pessoa como você ama seus filhos, sua esposa, seus pais. Mas o amor ao próximo, que é o filho, o amor fraternal, ele é você respeitar o próximo, é ter empatia com o próximo, não querer mal do próximo, ajudar o próximo. É nesse aspecto que é o amor ao próximo, né? é, Por exemplo, o amor de Deus. Que é o ágape, é um amor incondicional, que a gente não consegue ainda entender totalmente, mas é um amor incondicional. Esse é o amor exclusivo do Pai Celestial. Um dia, quando nos tornarmos Pais Celestiais, também teremos esse amor. Era só para fazer um parêntese aqui, e depois, por último, a caridade. Então, ele está dizendo: acrescente a fé, a virtude, a ciência, o conhecimento, a temperança, a paciência, a piedade, o amor fraternal, e claro fecha com a caridade, que é o puro amor de Cristo. Então, esse é o caminho que o apóstolo Paulo dá. Se nós tivermos esse tipo de vida, claro, juntamente com as ordenanças do Evangelho, a gente pode, como diz o Paulo, porque se em vós, apóstolo Pedro, se em vós abundarem essas coisas, elas não vos deixarão ociosos nem infrutíferos no pleno conhecimento de nosso Senhor Jesus Cristo, ou seja, da nossa exaltação. Complementando o Helder Macon, que ele diz assim: Os santos dos últimos dias fiéis, aqueles que recebem as ordenanças de salvação e se esforçam com todo o seu coração para serem verdadeiros aos convênios, ganharão a vida eterna. Mesmo embora não sejam perfeitos quando morrerem, se permanecerem no curso, no convênio, em harmonia com a mente e vontade de Deus, serão salvos no mais alto céu. Tá? Isso foi dito pelo Helder Macon, que está no livro é, Within Reach de, do irmão Robert Millet. Então, o Elder Macon que coloca aqui que nós precisamos ser fiéis, receber as ordenanças e nos esforçar. Apesar de não sermos perfeitos, né, nós vamos continuar e o nosso progresso continuará além desta vida. Né? Nós não vamos nos tornar perfeitos nesta vida. Mas o começo é aqui. O início é aqui. E depois a gente ainda vai ter muito que progredir nas eternidades vindouras. E todos os santos fiéis, todos os que forem fiéis até o fim, partem desta vida com absoluta garantia de vida eterna. Tá? A continuação do áudio Marco. Então, é, lembrando que se alguém tiver alguma pergunta que eu possa responder, né, aí está o meu e-mail. Eu peço para direcionar para o e-mail, não nos comentários, né, que fica mais pessoal no e-mail. Então, hoje aprendemos sobre uma doutrina que é muito pouco falada na igreja e eu coloquei aqui praticamente só Escrituras, só a palavra dos profetas e é a busca de todos nós, sermos fiéis até o fim. Né? A gente sabe que é, como lá na primeira aula que a gente falou sobre a doutrina de Cristo, um dos passos muito importantes é ser fiel até o fim e se torna um ciclo repetitivo. Só que essa repetição tem que lembrar que deve ser uma repetição cada vez subindo um pouquinho mais. Né? Cada vez melhorando um pouquinho mais. E é um processo de uma vida e pode levar até além desta vida para a gente se tornar Eleito e receber o nosso chamado eleição feito seguro. Mas é uma busca que cada membro dessa igreja, que já foi chamado para exaltação quando você foi batizado, buscar e conseguir isso ao longo da sua vida. Então, que o Senhor possa nos abençoar, abençoar todos nós, para que possamos entender essa doutrina. É, os irmãos que quiserem buscar mais, busquem aí na, nos manuais, na. Na próprias escrituras, reveja essa aula para poder entender um pouquinho mais sobre essa doutrina tão especial que é o chamado eleição feito seguro. Espero ter contribuído hoje com um pouco é, do ampliar o conhecimento sobre isso. E continuaremos, né? Semana que vem com outros temas e vamos desenvolvendo o nosso curso do Plano Perfeito, que é o plano que o Pai Celestial estabeleceu para que possamos um dia voltar a viver na presença dele. No grau mais elevado que é a exaltação. Até lá então. Obrigado por estarem conosco.